Portugiesisch lernen für Anfänger. Lerne wichtige portugiesische Sätze und Redewendungen. Verbessere dabei dein Hörverständnis. Möchtest du das Hörbuch Plus E-Book kostenlos erhalten? Klicke jetzt auf den Link unten in der Beschreibung oder auf das I-Zeichen oben rechts im Video. Denk dran, klick auf Like und abonnieren, um weitere Videos von uns zu erhalten. Schreib doch noch einen Kommentar, wie wir das Video verbessern könnten oder welche Sprache du lieber lernen möchtest. Das ist mein Sohn. Este é o meu filho. Este é o meu filho. Este é o meu filho. Es gab eine Meinungsumschwung. Houve uma mudança de opinião. Houve mudança de opinião. Houve uma mudança de opinião. Houve uma mudança de opinião. Houve uma mudança de opinião. bitte beeile dich! _por favor, despacha te._ _por favor, despacha te._ _por favor, despacha _ich habe eine menge dinge zu tun. Tenho muitas coisas para fazer, tenho muitas coisas para fazer, tenho muitas coisas para fazer. Lass mich mal überprüfen. Deixe-me ver. Deixe-me ver. Deixe-me ver. ver. Ich habe zwei Schwestern. Tenho duas irmans. Tenho. Duas irmãs. Tenho duas irmãs tenho duas irmãs ihr fehlt Selbstvertrauen ela não tem confiança ela não tem confiança ela não tem confiança ela não tem confiança. Cheque-me um e-mail. Envia-me um e-mail. Envia-me um e-mail. Envia-me um e-mail. fast da Estamos quase a chegar. Estamos quase a chegar. Estamos quase a chegar. Estamos quase a chegar? Tut mir leid, das zu hören. Lamento saber disso. Lamento saber disso. Lamento saber disso. Lamento saber disso. Hast du Lust auf einen kurzen Drink? Gostarias de uma bebida rápida? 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 hoit morgen esta manhã esta manhã esta manhã esta manhã das ist gut está bom está bom está bom está bom This house is muito grande Esta casa é muito grande. Esta casa é muito grande. Esta casa é muito grande. Was bedeutet das? O que significa isto? O que significa isto? O que significa isto? O que significa isto? Es ist weit weg von hier. É muito longe daqui. É muito longe daqui. É muito longe daqui. É muito longe daqui. Vifiel zucca tu? Quantas colheres de açúcar tomas? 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 Mestes tu etwas trinken? Gostarias de beber algo? Gostaria de beber algo? Gostarias de beber algo? Gostarias de beber algo? Ich suche arbeit. Estou à procura de trabalho. Estou. A procura de trabalho, estou à procura de trabalho, estou à procura de trabalho. comporta-te comporta-te, comporta-te, comporta-te. Ich habe mich zerkratzt. Arranhei-me, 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 Arranhei Arranhei Es war meine Erfindung. Foi invenção minha. Foi invenção minha. Foi invenção minha. Foi invenção minha. Sie kommen gleich wieder. Eles já voltam. Eles já voltam. Eles já voltam. Eles já voltam. Ich höre gerne music. Eu gosto de ouvir música. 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 Was ist deine preference. Qual é a tua preferência? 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 A Morgan De manhã De manhã de manhã De manhã ich bin 26 Jahre alt. Eu tenho 26 anos. Eu tenho vinte e seis anos. Eu tenho vinte e seis anos. Eu tenho vinte e seis anos. Não, danke. Não, obrigado. Não obrigado. Não obrigado. Não obrigado. Ich bin Mitglied eines fitnessstudios. Sou membro de um ginásio. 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 Ich vermisse dich. Sinto a tua falta. Sinto a tua falta. Sinto a tua falta sinto a tua falta. Es ist nicht einfach. Não é fácil. Não é fácil. Não é fácil. Não é fácil. Was kann ich für dich tun? O que posso fazer por ti? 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 E quanto a ti? E quanto a ti? E quanto a ti? E quanto a ti? Du bist sehr aufmerksam. És muito atencioso. És muito atencioso. És muito atencioso. És muito atencioso. vaste schon einmal hier? Já aqui estiveste antes? Já aqui estiveste antes? Já Aqui estiveste antes. Já aqui estiveste antes? Ich fühle mich nicht gut. Não me sinto bem. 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 Ich habe zu viel Arbeit zu erledigen. Tenho demasiado trabalho para fazer. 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 Eu gostaria de comprar uma garrafa de água. Gostaria de comprar uma garrafa de água gostaria de comprar uma garrafa de água gostaria de comprar uma garrafa de água gostaria de ficar gostaria de ficar Gostaria de ficar, gostaria de ficar vergangene woche, na semana anterior, na semana anterior, na semana anterior. Na semana anterior. Na semana anterior. Kannst du es mir zeigen? Podes mostrar-me? Podes mostrar-me? Podes mostrar-me? Podes mostrar-me? Ich bin in einer komplizierten Beziehung. Estou num relacionamento complicado. Estou num relacionamento complicado. Estou num relacionamento complicado. Estou num relacionamento complicado. Was bedeutet das? O que é que isto diz? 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 Siehames Eles exageraram. E. exageraram. Eles exageraram. Eles exageraram. Das é ist muito Isto é muito difícil. Isto é muito difícil. Isto é muito difícil. Isto é muito difícil. Ich komme jetzt. Estou a chegar agora. Estou a chegar agora, estou a chegar agora, estou a chegar agora. Wir waren mitbewohner, fomos companheiros de quarto. Fomos companheiros de quarto. Fomos companheiros de quarto. Fomos companheiros de quarto. du das für mich übersetzen? Podes traduzir-me isto? Podes traduzir-me isto. Podes traduzir-me isto. Podes traduzir-me isto? Es ist nicht ganz in der Nähe. Não é muito perto. Não é muito perto. Não é muito perto. Não é muito perto. Es feitan criatividade. Falta-lhe criatividade. Falta-lhe criatividade. Falta-lhe criatividade. Falta Ich habe eine Vollzeitstelle. Tenho um Trabalho a tempo inteiro. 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 Ich bin krank. Estou doente. Estou doente. Estou doente. Estou doente. Es süß. Está demasiado doce. Está demasiado doce. Está demasiado doce. Está demasiado doce. Vês é estas Qual é a pontuação? Qual é a pontuação? Qual é a pontuação? Qual é a pontuação? Ich bin aus. Eu sou de Portugal. Eu sou de. Port Portugal. Eu sou de Portugal. Eu sou de Portugal. Ela é bonita. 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 Ich hoffe das. Eu espero que. Eu espero que. Eu espero que. Eu espero que. Vielleicht. Possivelmente. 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 Bitte lass mich durch. Por favor, deixa-me passar. Por favor, deixa-me passar. Por favor, deixa-me passar. Por favor, deixa-me passar. Normalmente trinke ich café. café. Eu costumo beber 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 café. Ich dachte, er hat etwas anderes gesagt. Pensei que ele tivesse dito outra coisa. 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 Ich habe keine Lust. Não posso ser incomodado. Não posso ser incomodado. Não posso ser incomodado. Não posso ser incomodado. Hören Sie auf, anderen die Schuld zu geben. Par de culpar os outros. Par de culpar os outros. Pare de culpar os outros. Ganz und gar nicht. De modo, De modo nenhum. De modo nenhum. De modo nenhum. Gibt es einen Laden in der Nähe? Existe alguma loja aqui perto? Existe alguma loja aqui perto, existe alguma loja aqui perto, existe alguma loja aqui perto? Wo bist du zur Schule gegangen? Em que escola andaste? Em que escola andaste? Em que escola andaste? Em que escola andaste? Que escola andaste? Wie lange dauert a Reise? Quanto tempo demora a viagem? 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 Ich arbeite in einem Geschäft. Eu trabalho numa loja. Eu trabalho numa loja. Eu trabalho numa loja. Eu trabalho numa loja. Er kommt bald. Ele chegará em breve. Ele chegará em breve. Ele chegará em breve. Ele chegará em breve. Für wen arbeiten Sie? Para quem trabalha? Para quem trabalha, para quem trabalha, para quem trabalha, dürfte ich bitte sprechen? Posso falar com o Pedro, por favor? Posso falar com o Pedro por favor posso falar com o pedro por favor posso falar com o pedro por favor Was soll ich o que devo vestir o que devo vestir o que devo vestir? O que devo vestir? Ich bin übergewichtig. Tenho excesso de peso. Tenho excesso de peso. Tenho excesso de peso. Tenho excesso de peso. Was arbeitet dein Vater? Em que é que o teu pai trabalha? Em que é que o teu pai trabalha? Em que é que o teu pai trabalha Em que é que o teu pai trabalha? Ich bin fast fertig. Estou quase a acabar. Estou quase a, acabar. Estou quase a, acabar. Estou quase a acabar e Estou quase a acabar Ich mag keine Kneipen Não gosto de bares Não gosto de bares Não gosto de bares, Não gosto de bares. Não gosto de bares. Es hängt vom Wetter ab Depende do tempo. Depende do tempo. Depende do tempo. Depende do tempo. Wie nimmst du es? Como o Thomas? Como o Thomas? Como o Thomas? Thomas. Como o Thomas? Ich rufe dich an. Eu ligo-te. Eu ligo-te. Eu ligo-te. Eu ligo-te. Ela é muito energética. Ela é muito energética. Ela é muito energética. Ela é muito energética. Das ist meine Freundin. Esta é a minha namorada. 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 Mir geht es gut, danke. Estou bem, obrigado. Estou bem obrigado. Estou bem obrigado. Estou bem obrigado. Möchtest du fernsehen? Queres ver TV? Queres ver TV? Queres ver? TV queres ver TV istastain buch é este o teu livro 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 é Ich arbeite im Moment nicht. De momento, De momento não trabalho. De momento não trabalho. De momento não trabalho. Ich bin nicht verheiratet. Eu não sou casado. Eu não sou casado. Eu não sou casado. Eu não sou casado. Sie haben ihn noch nicht getroffen. Eles ainda não o conheceram. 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 Bitte faça por favor, reduza a velocidade. Por favor, reduz a velocidade. Por favor, reduz a velocidade. Die atmosfera war elektrisierend. A atmosfera foi eletrificante. A atmosfera foi eletrificante. A atmosfera foi eletrificante. A atmosfera foi eletrificante. Darf ich dir ein Getränk ausgeben? Posso oferecerte uma bebida? Posso oferecerte uma bebida? Posso oferecerte uma bebida? Posso oferecer-te uma bebida? Eu trabalho com computadores. Eu trabalho com computadores? Eu trabalho com computadores. Eu trabalho com computadores. Bist du zum ersten mal hier. É a tua primeira vez aqui. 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 É das ist lustig. Isso é engraçado. Isso é engraçado. Isso é engraçado. Isso é engraçado. Spielst du basketball? Jogas basket. Jogas basquete, jogas basquete, jogas basquete. Er ist ein sehr guter schüler. Ele é muito bom aluno. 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 Sei nicht hart. Não sejas duro. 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 Es wird auf der rechten Seite sein. Estará à tua direita. Estará à tua direita. Estará à tua direita. Estará à tua direita. Ist die Bank weit? O banco fica longe? O banco fica longe. O banco fica longe. O banco fica longe. Vivadas meeting. Como foi a reunião? Como foi a reunião? Como foi a reunião? Como foi a reunião? Ich auf dich. Estou a contar contigo. Estou a contar contigo. Estou a contar contigo. Estou a contar contigo. Hast du das gehört? Ouviste isto? Ouviste isto? Ouviste isto? Ouviste isto? Ich will dir eine Frage stellen. Quero fazer dir uma pergunta. Quero fazer-te uma pergunta. Quero fazer-te uma pergunta. Quero fazer-te uma pergunta. Há quanto tempo estás nos Estados Unidos? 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 Wo estudar universidade cá, Em que universidade andaste? Em que universidade andaste? Em que Universidade andaste? Em que universidade andaste? Estás é canuc? Isso é suficiente? Isso é suficiente? Isso é suficiente? Isso é suficiente? Could a Posso ficar com um recibo por favor? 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 Ich denke, es ist sehr gut. Eu acho que é muito bom. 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 Was mach du heute nacht? O que vais fazer hoje à noite? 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 Ele é sehr Ele é muito convincente. Ele É muito convincente. Ele é muito convincente. Ele é muito convincente. Was ist in der tasha? O que está no saco? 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 Zai Está calado. Está calado. Está Calado, está calado. Ich bin verliebt. Estou apaixonado. Estou apaixonado. Estou apaixonado. Estou apaixonado. Wir haben zwei jungen. Temos dois rapazes temos dois rapazes temos dois rapazes temos dois rapazes vi a quantos anos têm eles Quantos anos têm eles? Quantos anos têm eles? Quantos anos têm eles? Wann bist du aufgewacht? A que horas acordaste? É que Horas acordaste. A que horas acordaste? A que horas acordaste? Spielst du Jogas xadrez? Jogas xadrez? Jogas xadrez? Jogas xadrez? Was foi eine überraschung Que surpresa! Que surpresa! Que surpresa! Que surpresa! Möchtest du mit mir kommen? Queres vir comigo? Queres vir comigo? queres vir comigo Queres vir comigo hoje está muito frio hoje está muito frio hoje está muito frio hoje está muito frio Ich möchte nach Hause. Gostaria de ir para casa. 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 Vergisses. Esquece. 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 Das ist profitabel. O negócio é rentável. O negócio é rentável. O Negócio é rentável. O negócio é rentável. Was ist der Sinn? Qual é o sentido? Qual é o sentido? Qual é o sentido? Qual é o sentido? Es ist sehr bequem. É muito conveniente. Convenient. É muito conveniente. É muito conveniente. Ich würde es gerne tun. Adoraria. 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 Ich bin ein Witwer. Eu sou viúvo. Eu sou viúvo. Eu sou viúvo. Eu sou viúvo. Bis später até mais logo até mais logo até mais logo até mais logo está tudo bem está tudo bem está tudo bem está tudo bem? Está tudo bem? Está tudo bem? Machtas Sinn? Faz sentido. Faz sentido. Faz sentido. Faz sentido? Glaubst du, es wird heute regnen? Achas que vai chover hoje? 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 Tenho frio. Tenho frio tenho frio tenho frio du wirst einigen bahngleisen überqueren vais atravessar algumas linhas ferroviárias vais a atravessar algumas linhas ferroviárias vais atravessar algumas linhas ferroviárias vais atravessar algumas linhas ferroviárias se verlangen seis dólares por tag. Eles cobram vint seis dólares por dia. Eles cobram vinte e seis dólares por dia por dia eles cobram 26 dólares por dia. se está em perigo ela está em perigo. ela está em perigo. Ela está em perigo. Laut Wettervorhersage soll es morgen regnen. A previsão de chuva. A previsão de chuva. A previsão de chuva. Há previsão de chuva. Es war ein persönlicher Angriff. Foi um ataque pessoal. Foi um ataque pessoal. Foi um ataque pessoal. Um -pe -so ich brauche deine Erlaubnis. Preciso da tua permissão. Preciso da tua permissão. Preciso da tua permissão. Preciso da tua permissão. Podes ajudar me ajudar-me? Podes ajudar-me? podes ajudar-me Podes ajudar-me Wir sehen uns dort Vejo-te lá Vejo-te lá Vejo-te lá Mehr als das Mais do que isso mais do que isso mais do que isso mais do que isso ich bin buddhist sou budista sou budista sou budista Sou budista. Morgan. Amanhã. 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 Es ist ungünstig. É inconveniente. É inconveniente. É inconveniente é inconveniente. ungefähr ein jahr cerca de um ano cerca de um ano cerca de um ano. cerca de um ano. übermorgen depois de amanhã depois de amanhã, depois de amanhã, depois de amanhã, ich mag das nicht. Eu não gosto disto, eu não gosto disto, eu não. Gosto disto. Eu não gosto disto. Was está problema? Qual é o problema? Qual é o problema? Qual é o problema? Qual é o problema? Concentre-te. Mantente te concentrado, mantente concentrado, Mantente te concentrado, mantém-te concentrado. Mantém concentrado. angekommen. Já chegaste, já chegaste, já chegaste. Já chegaste? Neste No próximo ano. No ano. No próximo ano. No próximo ano. No próximo ano. Ein paar Há alguns meses. Há alguns meses, há alguns meses, há alguns meses. Wer ruft an? Quem está ao telefone? Quem está ao telefone? Quem está ao telefone? Quem está ao telefone? Ich habe bereits bezahlt. Eu já paguei. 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 Ich habe Jetlag. Tenho jet lag. Tenho jet lag. Tenho jet lag. Tenho jet lag. Bist du schon lange hier? Estás aqui desde há muito tempo? Estás aqui desde há muito tempo. Estás aqui desde há muito tempo. Estás aqui desde há muito tempo? Estou a estudar imenso. Estou a estudar imenso. Estou a estudar imenso. Estou a estudar imenso. Es geht hierentlang. É desta forma. É desta forma. É. Desta forma, é desta forma, vi oft, quantas vezes, quantas vezes, quantas vezes, quantas vezes, quantas vezes, die lösung war einfach. A solução foi simples. A solução foi simples. A solução foi simples. A solução foi simples. möglich, tanto quanto possível. Tanto quanto possível, tanto quanto possível, tanto quanto possível. ein haus wie dieses, a tua casa é como esta, a tua casa é como a tua casa é como esta a tua casa é como esta eu preferia não o fazer eu preferia não o fazer eu Preferia não o fazer. Eu preferia não fazer. À tarde. à tarde. À tarde. À tarde. À tarde. Es ist nicht weit weg von hier. Não fica longe daqui. Não fica longe daqui. Não fica longe daqui. Não fica longe daqui. Mein Magen tut weh. Dói-me o estômago. Dói me o estômago, dói me o estômago, dói mo estômago. Ich bin verheiratet. Eu sou casado. Eu sou casado. Eu sou casado. Eu sou casado. Nicht so gut. Não muito bem. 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 Die Straßen sind rutschig. As estradas, estão escorregadias. As estradas estão escorregadias. As estradas estão escorregadias. As estradas estão escorregadias. As estradas estão escorregadias. Wie viele Kinder hast du? Quantos filhos tens? Quantos filhos tens? Quantos filhos tens? Quantos filhos tens? Möchten Sie einen film anschauen? Quer ver um filme? Quer ver um filme. Quer Ver um filme. Quer ver um filme? Es wird spät. Está a ficar tarde. Está, a ficar, tarde. Está a ficar tarde. Está a ficar tarde. Está a ficar tarde. Es ist in ordnung está bem. está bem. está bem. está bem. hättest du gern etwas mehr? queres um pouco mais? queres um pouco mais? queres um pouco mais Queres um pouco mais? Der computer ist kaputt. O computador avariou. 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 Fühl dich wie zu Hause. Fica à vontade. Fica à vontade. Fica à vontade. Fica à vontade. Ich bin in einer Band. Pertenço a uma banda. pertenço a uma banda. Pertenço a uma banda. Pertenço a uma banda. Probi an. Experimenta isso. Experimenta isso. Experimenta isso. Experimenta isso. Mestes tu um getreng? Gostarias de beber algo? Gostarias de beber algo? Gostarias de beber algo? Tun Sie das nicht. Não faças isso. Não faças isso. Não faças isso. Não faças isso. Ich habe das Passwort vergessen. Esqueci-me da palavra passe. Esqueci-me da palavra passe. Esqueci-me da palavra passe. Esqueci-me da palavra passe. Ich bin arbeitslos. Estou desempregado. Estou desempregado. Estou desempregado. Estou desempregado. Ich arbeite von zu Hause. Eu trabalho a partir de casa. Eu trabalho a partir de casa Eu trabalho a partir de casa Eu trabalho a partir de casa Das war sehr Isso foi muito inspirador isso foi muito inspirador. Isso foi muito inspirador. Isso foi muito inspirador. Ich mag sie nicht. Não gosto dela. Não gosto dela. Não gosto dela. Não gosto dela. Keine ursache. Não tens de quê. Não tens de quê. Não tens de quê. Não tens de quê. Os teus filhos estão contigo? Os teus filhos estão contigo. Os teus filhos estão contigo. Os teus filhos estão contigo? Sei vorsichtig. Tem cuidado. Tem cuidado. Tem cuidado. Tem cuidado. Ich will etwas kaufen. Quero comprar alguma coisa. Quero comprar alguma coisa. Quero comprar alguma coisa. Quero comprar alguma coisa. Sein blick can sehr intensiv sein. O olhar dele pode ser muito intenso. O olhar dele pode ser muito intenso. O olhar dele pode ser muito intenso. O olhar dele pode ser muito intenso, Wie war der Film? Como foi o filme? Como foi o filme? Como foi o filme? Como foi o filme? ich stimme zu. Concordo. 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 Posso acompanhar-te a casa? Posso acompanhar-te a casa? Posso acompanhar-te a casa? Posso acompanhar-te a casa? Ich werde es mir überlegen. Vou ter isso em consideração. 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 Es ist eine gegenseitige vereinbarung. É um acordo mútuo. É um acordo mútuo. É um acordo mútuo. É um mútuo. É um mútuo. Geh über die Brücke. Atravessa a ponte atravessa a ponte, atravessa a ponte, atravessa a ponte. Ich bin gerade erst angekommen. Acabei de chegar. Acabei de chegar. Acabei de chegar. Eu acabei de chegar. Was hat er gesagt? O que é que ele disse? O que é que ele disse? O que é que ele disse? Sorry, es war meine Schuld. Desculpa, a culpa foi minha. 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 Morgen früh. Amanhã de manhã. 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 Ich habe nicht genug geld. Não tenho dinheiro suficiente. Não tenho dinheiro suficiente. Não tenho dinheiro suficiente. Não tenho dinheiro suficiente. Ich hätte gerne ein zimmer. Eu queria um quarto. Eu queria um quarto. Eu queria um quarto. Eu queria um quarto. Ich liebe poesie. Eu adoro poesia. Eu adoro poesia. Adoro poesia. Eu adoro poesia. Wie läuft Arbeit? Como está a correr o trabalho? Como está a correr o trabalho? Como está a correr o o trabalho como está a correr o trabalho wie viele quantas pessoas quantas pessoas quantas pessoas in einer Woche no prazo de uma semana no prazo de uma semana, no prazo de uma semana, no prazo de uma semana. Ich werde zum Ingenieur ausgebildet. Estou a estudar para ser engenheiro. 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 Ich bin begeistert. Estou entusiasmado. Estou entusiasmado. Estou entusiasmado. Estou entusiasmado. Tut me leid, ich habe es nicht verstanden. Desculpa, não entendi. Desculpa, não entendi. Desculpa, não entendi. Desculpa, não entendi. Ich bin geschäftlich hier. Estou aqui em negócios. Estou aqui em negócios. Estou aqui em negócios. Estou aqui em negócios. Quando deveremos ir? Quando deveremos ir? Quando deveremos ir? Quando deveremos ir? Ich bin ir? Estou Estou comprometido. Estou comprometido. Estou comprometido. Estou comprometido. Wer spricht? Quem está a falar? Quem está a falar? Quem está a falar? Quem está a falar? Sem comentários. Sem comentários. Sem comentários. Sem comentários. Sem comentários. Sem comentários. Estou a aprender a tocar piano. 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 Verstehen Sie mich. Você entende me? Você entende me? você? Entende me? Dessen Monat este mês este mês este mês este mês deine meinung wird geschätzt. a tua opinião é valiosa a tua opinião é valiosa a tua opinião é valiosa a tua opinião é valiosa. Ela vai comigo amanhã. Ela vai comigo amanhã. Ela vai comigo amanhã. Ela vai comigo amanhã. Drehen Sie sich um. Inversão de, Inversão de marcha. Inversão de marcha. Inversão de marcha. Hast du dein Studium beendet? Já acabaste de estudar? Já acabaste de estudar? Já acabaste de estudar? Já acabaste de estudar? Ich bin ein wenig aus der Übung. Perdi um pouco a prática. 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 Ich habe einen Fehler gemacht. Cometi um erro. Cometi um erro. Cometi um erro. Cometi um erro. Woher kommst du? De onde vens? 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 Möchtest du etwas zu essen? Gostarias de, comer algo? Gostarias de comer algo? Gostarias de comer algo. Gostarias de comer algo? Alles Gute zum Geburtstag. Feliz aniversário. Feliz aniversário, feliz aniversário, feliz aniversário. Er é ser rei, ele é muito maduro, ele é muito maduro. Ele é muito maduro. Ele é muito maduro. Das ist zu teuer. Isso é demasiado caro. Isso é demasiado caro. Isso é Demasiado caro. Isso é demasiado caro? Wie lange dauert der Flug? Qual é a duração do voo? Qual é a duração do voo? Qual é a duração? Do voo, qual é a duração do voo? Ich bin sehr aufgeregt, estou muito animado, estou muito animado. estou muito animado. Estou muito animado. Ich bin verrückt nach dir. Estou louco por ti. Estou louco por ti. Estou louco por ti. Estou louco por ti. Ich möchte unsere Botschaft Quero entrar em contato com a nossa embaixada. Quero entrar em contato com a nossa embaixada. Quero entrar em contato com a nossa embaixada quero entrar em contacto com a nossa embaixada versuch es auszusprechen tenta pronunciá-lo tenta pronunciá-lo tenta pronunciá-lo Tenta pronunciá-lo. O resultado foi mal. O resultado foi mal. O resultado foi mal. O resultado foi mal. Qual é o teu nome? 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 Du bist wunderschön. És lindo. És lindo. És lindo. És lindo. Ich hoffe nicht. Espero que não. Espero que não. Espero que não. Espero que não. Wie lange ist das? Quanto tempo demora? Quanto tempo demora? Quanto tempo demora? Quanto tempo demora? Hast du Enkelkinder? Tens netos? Tens netos. Tens netos? Tens netos? Wir haben unseren Aufenthalt sehr genossen apreciamos a nossa estadia, nossa dia. Apreciamos a nossa estadia, apreciámos a nossa estadia. Ich habe gute Laune. Estou de bon humor. Estou de bon humor. Estou de bon humor. Estou de bon humor. Ich bin erschöpft. Estou exausto. Estou exausto, estou exausto, estou exausto. Wo sind deine kinder? Onde estão os teus filhos? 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 Mein Antrag wurde abgelehnt. A minha candidatura foi rejeitada. A minha candidatura foi rejeitada. Rejeitada. A minha candidatura foi rejeitada. A minha candidatura foi rejeitada. Ele tem um bom carro. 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 És suspeito. É demasiado tarde. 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 Vas viste o ham? O que vais tomar? O que vais tomar? O que vais tomar? O que vais tomar? tomar? Morgan Amanhã é terça-feira. Amanhã é terça-feira. Amanhã é terça-feira. Amanhã é terça-feira. Podes confirmar a data? Podes confirmar a data, podes confirmar a data. Podes confirmar a data? Ich bin Estou perdido. Estou perdido. Estou Perdido. Estou perdido. Ruf einen Krankenwagen. Chama uma ambulância. Chama uma ambulância. Chama uma ambulância. Chama uma ambulância. Später wird ein guter Film gezeigt. Mais logo vai dar um bom filme. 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 guten tag. Ten um bom dia. Tem um bom dia. Tem um bom dia. Tem um bom dia. Ich werde für die tickets bezahlen. Eu pago os bilhetes. Eu pago os bilhetes, eu pago os bilhetes, eu pago os bilhetes. Das Wetter ist gut. O tempo está bom. O tempo está bom. O tempo está bom. O tempo está bom. De que tipo de música gostas? De que tipo de música gostas? De... Que tipo de música gostas? De que tipo de música gostas? Vie, schmeckt es. A que é que isso sabe? A que é que isso sabe? A que é que isso sabe que é que isso sabe? Wie geht es dir? Como estás? Como estás? Como estás? Como estás? sind sie verheiratet. És casado? És casado. És casado. És casado. Was hast du gestern gemacht? O que fizeste ontem? O que fizeste ontem? O que fizeste ontem? O que fizeste ontem? A que horas é que a cozinha fecha? A que horas é que a cozinha fecha? A que horas é que a cozinha fecha? A fecha. A que horas é que a cozinha fecha? Das war Isso foi fora do comum. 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 Wo wohnen Sie? Onde mora? Onde mora? Onde mora? Onde mora? Ich möchte jemanden anrufen. Gostaria de fazer uma Chamada. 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 Danke für den schönen Abend. Obrigado por uma noite encantadora. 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 Sorry, du bist nicht mein Typ. Desculpa, não és o meu tipo. Desculpa, não és o meu tipo. Desculpa? Não és o meu tipo. Desculpa, não és o meu tipo. Ich lebe allein. Moro sozinho. Moro sozinho. Moro sozinho. Moro sozinho. Ich möchte ein Auto mieten. Gostaria de alugar um carro. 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 Wir arbeiten zusammen. Nós trabalhamos juntos. Nós trabalhamos juntos. Nós trabalhamos juntos. Nós trabalhamos juntos. Es regnet heute stark. Hoje choveu muito. Hoje choveu muito. Hoje choveu muito. Hoje choveu muito. Es war unentschieden. Foi um empate. Foi um empate. Foi um Empate foi um empate. Was ist das o que é isso? O que é isso? O que é isso? O que é isso? Que é ser sportlich. Ele é muito atlético. Ele é muito atlético. Ele é muito atlético. Ele é muito atlético. Ich brauche einen anderen Schlüssel. Preciso de outra chave. Preciso de outra chave. Preciso de outra chave. Preciso de outra chave. Was du zum o que gostarias de jantar? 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 Vem na Gostamos muito disso. Gostamos muito disso. Gostamos muito disso. Gostamos muito disso. Ich werde bezahlen. Eu pago. Eu pago. Eu pago. Eu pago. Das war ein Zufall. Isso foi uma coincidência. Isso foi uma coincidência. Isso foi uma coincidência. Isso foi uma coincidência. Das Essen war schrecklich. A comida era horrível. A comida era horrível. A comida era horrível. A comida era horrível. Warum bist du traurig? Porque estás triste? porque estás triste, porque estás triste, porque estás triste, was hast du studiert? o que estudaste, o que estudaste, o que Estudaste? O que estudaste? Welche Sprachen sprichst du? Que línguas falas? Que línguas falas? Que línguas falas? Ich bin ehrgeizig. Eu sou ambicioso. Eu sou ambicioso. Eu sou ambicioso. Eu sou ambicioso. Hattest du genug zu essen? Já comeste o suficiente? Já comeste o suficiente. Já comeste o suficiente. Já comeste o suficiente. Das war Glück, Glück gehabt. Isso foi sorte. Isso foi sorte. Isso foi sorte. Isso foi sorte. Este besetzt. Este banco está ocupado? Este banco está o Ocupado. Este banco está ocupado. Este banco está ocupado. Ich habe neun Jahre lang hier gearbeitet. Trabalho aqui há nove anos. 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 É agressivo. Ele é agressivo. Ele é agressivo. Ele é agressivo. Ele é agressivo. tenha uma boa viagem. Tem uma boa viagem. Tem uma boa viagem. Tem uma boa viagem. es. A que distância fica? A que distância fica? A que distância fica? A que distância fica? Tu zis gut aus. Tens boa aparência. Tens boa aparência. Tens boa aparência. Tens boa aparência. Bisto du Estás por tua conta? Estás por tua conta? Estás por tua conta? Estás por tua conta? Tu hast ein großartiges Lächeln. Tens um grande sorriso. Tens um grande sorriso. Tens um grande sorriso. Tens um grande sorriso. Ich liebe das teatras. Eu adoro teatro. Eu adoro teatro. Eu adoro teatro. Eu adoro teatro. Ich arbeite im vertrieb. Eu trabalho em vendas. Eu trabalho em vendas. Eu Trabalho em vendas. Eu trabalho em vendas. Das war ausgezeichnet. Aquilo foi excelente. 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 Um wie viel Uhr? A que, horas? A que horas? A que horas? A que horas? Hast du Lust auf einen halben Liter Bier? Gostas de uma caneca de cerveja? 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 Kann ich eine Fahrkarte im Zug kaufen? Posso comprar um bilhete no comboio? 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 In zwei Monaten. Em dois meses. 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 Ele é muito atraente. Ele é muito atraente. Ele é muito atraente. Ele é muito atraente. Sollen wir woanders hingehen? Devemos ir para outro lugar? Devemos ir para outro lugar. Devemos ir para outro lugar. Devemos ir para outro lugar. Ich bin sehr zuverlässig. Sou bastante confiável. Sou bastante confiável. Sou bastante confiável. Sou bastante confiável. Bitte sag-e das angerufen Por favor, diz-lhe que a Carla ligou. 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 É a macaça. Ele gosta muito disso. Ele gosta muito disso. Ele gosta muito disso. Ele gosta muito disso. Möchtest du etwas Wein? Gostarias de beber um pouco de vinho? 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 Sie hat einen scharfen Verstand. Ela tem uma mente afiada. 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 Warum gehst du nicht? Porque não, Porque não vais. Porque não vais? Porque não vais? Ich war sehr beschäftigt. Tenho andado muito ocupado. Tenho andado muito ocupado. Tenho andado muito ocupado. Tenho andado muito ocupado. Ich arbeite im Publishing-Bereich. Eu trabalho, no mercado editorial. Eu trabalho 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 no mercado editorial. Ich habe einen Platten. Tenho um pneu furado. Tenho um pneu furado. Tenho um pneu furado. Ich werde dich zur Bushaltestelle bringen. Vou levar-te à paragem de autocarro. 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 Tut mir leid, dich warten zu lassen. Desculpa, ter te feito esperar. Desculpa, ter te feito esperar. Disculpa ter, -te ter, -te ter te feito esperar. Ich wohne in. Eu moro em Lisboa Eu moro em Lisboa Eu moro em Lisboa Eu moro em Lisboa É este idealista Ele é um idealista ele é um idealista. Ele é um idealista. Ele é um idealista. V soli Como devo responder? Como devo responder? Como devo responder? Como devo responder? Uhr wurde O meu relógio foi roubado. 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 Ich mag dich. Eu gosto de ti. Eu gosto de ti. Eu gosto de ti. Eu gosto de ti. Onde está o Verkaufsbüro? Onde fica o escritório de vendas? Onde fica o escritório? Escritório de vendas. Onde fica o escritório de vendas? Onde fica o escritório de vendas? A que horas dá o jogo? A que horas dá o jogo? A que horas dá o jogo? A que horas dá o jogo?